Sabe uma das coisas que eu vejo que é tão importante? É a questão de o seu ministério tocar a realidade. Porque, queira ou não queira, se eu viajo na sexta, né, ministro sábado, domingo, ou eu tô ali na igreja tal, e aí de segunda também e tal, assim, eu corro um risco de entrar numa bolha. Está com uma vida sacra, né? Exato, e aí eu começar a pregar para a bolha. Pregar como se os problemas fossem só o que tá rolando ali naquela demanda, entendeu? E é verdade. E aí, agora, o cara tá lá dentro do trabalho dele vendo gente falar palavrão, gente cair em depressão por causa de tal coisa, e gente. Tal, e aí ele tá vendo a realidade. Aí quando eu vou pregar, eu tenho em mente a galera do meu serviço também, entendeu? Então, mesmo para quem trabalha, que nem eu trabalho das 8 às 5, mas também é num ambiente, né? É uma empresa, o Disascope também, mas é um ambiente, né? De pessoas cristãs ali. Então, como é importante para mim, por exemplo, às vezes ir lá na academia, vou lá, pô, jogar um basquete com os meninos, e agora eu me envolvi com os empresários aqui da cidade, para você sair da Que sua bolha e legal. tocar a realidade. Porque, cara, pensa em Cristo. Quem é que ele chamou para ser discípulo? Porque eu fico pensando assim, cara, não tinha sacerdote que amava a Deus de verdade? Pô, Zacarias é um exemplo desse. Zeloso, né? Zeloso. Por que que ele não chama nenhum sacerdote, cara, para discípulo? Ele chama um pescador, ele chama os caras consertando as redes, ele chama publicano. Por quê? Porque ele tava chamando o cara que toca a Toca realidade. realidade. E um detalhe, chamou 12 homens para tocar a terra e nenhum deles era músico. Meu Deus. Jesus, o pastor mais esperto de todos, que ele não teve uma banda. Ele não andou com uma banda. Eu O falei, pai montando o Jesus, plano lá. Que tal ele uma banda aí, é, não? sendo pai da eternidade, sabendo da cultura pop, a influência que a música teria para Meu trazer e Deus. tirar pessoas do caminho, ele resolveu tocar a terra, transformar a terra através de 12 homens e nenhum deles era músico. Um dia eu me perguntei isso. Falei, Jesus, olha a influência que a música tem no nosso culto, no nosso dia a dia, no Sim. nosso trajeto de casa. Como ela Nós forma a somos cultura. musicais, a gente tem ministro de louvor de banheiro aqui, todo mundo tá lá. Eu adoro igreja. Tempestade, é você. Fazendo a voz da multidão, todo mundo. Eu falei, poxa, e trouxe muita clareza, Bruno, porque Jesus sabia que era possível tocar a terra não através de uma banda, mas através de uma família espiritual. Uau. E uma família espiritual que entende a realidade de Então, o que que sociedade. deveria ser uma banda? Hã? O Uma que que... família espiritual, um Exato. grupo de discípulos, pessoas que entendem a comissão de Cristo, entendem que a música acaba, e depois que a música Sim. acaba, só fica os frutos, relacionamentos e encontrado fiel. Cara, E e... dentro disso é tão legal que a gente está conversando, porque eu sempre entendi isso na questão de quando Jesus leva Pedro, Tiago e João para um monte, e lá ele encontra ali Elias e Moisés. Olha, olha que rolê, né? E Deus vem numa nuvem luminosa, fala: esse é meu filho. A atitude de Pedro é já querer falar: vamos ficar por aqui, Vamos ficar gente. por Vou aqui, vamos montar uma fazer barraca, três um para treinos. você, um para Elias, um para Moisés, um para você, Jesus. Eu me viro com os meninos aqui e vamos ficar aqui, porque que experiência é essa, gente? Você tá no alto monte, eu canto sobre subir para um monte que muitos existiam. Os caras já estavam nesse monte, conduzidos por Jesus. Encontra Elias e Moisés. E de repente Jesus fala: não, vamos descer. Eu acho muito incrível essa fala de Jesus. Vamos descer. Tipo assim, fala disso assim. Temos finais de semana incríveis, cara. Que domingo, que culto foi aquele? Mas segunda-feira vamos descer. Tipo assim, cara, vamos lá para a vida real. Vamos lá para onde as pessoas estão. Você tem que descer porque você tem que pagar a conta. Você Exato. tem que ser pai, você tem que ser mãe, você tem que ser marido, esposa, você tem que ser filho, você tem que ser alguém na sociedade, um bom profissional. Então, eu acho muito importante essa fala de Jesus. Quer demonstrar o que é o reino na prática, né? Exato. Não numa experiência simplesmente. Que essa experiência elas nos abastecem para a prática, né? Para viver marido cheio do Espírito Santo, né? Isso é muito louco, cara. Eu também tenho pensado muito nisso. Num livro que estava lendo recentemente, ele pergunta assim, é para pregador, né? E o cara pergunta assim, o que que você quer? Que livro que é? Chama Comunicação Transformadora, Que legal. Andy Stanley, muito bom. Que legal. E ele faz a seguinte pergunta, o que que você quer? Ir bem no domingo ou que as pessoas vá bem na segunda-feira? Uou. Você quer pregar bem no domingo ou quer que seu povo vá bem na segunda?
Entendeu? E aí a gente vai ter que pensar, cara. Né? O que, que é melhor? Um culto, cara, absurdo no domingo ou um estilo de vida absurdo na segunda? Uau. E é um desafio pra nós, porque a gente entrou nessa, né? Uhum. E é um dualismo de sempre, né? Separando, né, o sacro e o profano. Mas o que você falou que eu achei muito interessante é que essa intencionalidade de estar tocando as pessoas, não somente da igreja, do nosso nicho, da nossa realidade, mas descer e pisar no chão da sociedade mesmo, falou, vamos descer, da vida comum, traz esse senso, né, de falar, cara, daqui a pouco eu tô falando só dentro da minha bolha, pra uma linguagem, e eu fui me tornando esse cara. É, né? É, o filho do pastor, da família que largou tudo pra ser 100% da igreja, e daqui a pouco tudo nosso só rondava esse ambiente, uhum, assim, era só aquilo. Eu vou arrumar um trabalho fora, poxa, mas a gente precisa pros cultos, filho, tá precisando de, sabe, vai faltar aqui, não, então eu vou ficar. E de repente tava, a minha linguagem tava toda voltada para aquele lugar, tava todo voltado para a nossa realidade, para nossa bolha, para o nosso nicho. E uma das coisas que tem queimado muito no meu coração nos últimos tempos foi perceber como que Israel foi dominada por 6 impérios antes de Roma, e Roma foi o 7º império, e quando eles dominaram Israel, eles tiveram uma ideia de colonização, né? Eles falaram, não vamos transformar mais Israel em escravos, vamos transformá-los... É o primeiro império que faz isso, né? É, vamos... Jesus, e a gente descobriu isso, assim, percebemos isso quando nós estávamos estudando por que que dos 7 impérios Jesus só nasceu no Império Romano. Exato. E é o único chegou que continua a influência até hoje. É o único que tinha uma visão global e a mensagem do Filho de Deus ia ser anunciada para os 4 cantos da Terra. Então eles chegam nesse lugar, eles têm a ideia de não tornar Israel escravo como os outros 6 impérios, mas torná-los cidadãos romanos. E agora, se a gente está falando em cidadania, a gente está falando em colonização e mudança de cultura. Uhum. No Brasil, nós éramos índios nus que falavam tupi. Hoje, nós não somos, em sua maioria, índios, não andamos nus e não falamos tupi. Só que a intenção deles, como que é a estratégia deles para colonizarem? Eles enviaram 300 apóstolos. Uau! 300 apóstolos com toda a autonomia bélica, financeira, para sabotar a cultura judaica, estabelecer a cultura romana, para que o rei deles pudesse vir. Uhum. Para que quando ele viesse, ele se sentisse como na própria Roma. Agora imagina a cabeça de homens que são cuidados por Jesus como discípulos, mas na hora de enviar eles, envia como apóstolos. O apóstolo, os gregos usavam o termo apóstolo, os romanos usavam o termo apóstolo, e o mais interessante, Jesus usou de um termo que não era gospel, para estabelecer reino dele na terra. E eu falo que ele não fez isso, ele usou de termo que não era gospel, porque o gospel nem existia. O gospel é invenção nossa. Sim. Faz 45 anos, 50 anos que um grupo de escritores, compositores, músicos, empreendedores, apresentadores, eles falaram, cara, tem conteúdo bom aqui dentro da igreja, que outras igrejas precisam ter acesso. E aí nasceu a editora gospel, selo gospel, gravadora gospel, banda gospel, livro gospel. Foi nascendo um nicho de um mercado que se chama gospel, que glorifica ao Senhor, bendiz o nome dele, edifica a igreja de Cristo, abençoa muitas vidas, mas eu acredito que nós, como gospel, quando nós começamos a falar sobre falar dentro de uma bolha, como gospel nós perdemos. Eu falo que a igreja de Jesus tem 2000 anos, mas o gospel que nós fazemos parte também tem só 45, 50. E fez com que a gente não perdesse a fala de Jesus na conversa com o Pai, dizendo, Pai, eu não peço que tire eles do mundo. Exato. Mas eu peço que no mundo livre eles do mal. Dê discernimento para eles do que é bom e ruim, em que caminho andar, porque precisa descer. Sim. Vamos descer. Quando os discípulos falaram, vamos ficar aqui no nosso nicho, nossa bolha, vamos descer. Então, é um papo bem delicado, né? A gente poderia entrar em várias esferas, mas eu acho muito belo, assim, muito lindo como a luta que nós estamos travando, na verdade, ela é cultural. E a mentalidade, maturidade apostólica é sobre tocar cultura dos nichos diversos. Da gente influenciar com cultura do reino, o empreendedorismo, a arte, o esporte, com cultura de paz, justiça e alegria. Então, eu acredito nessa maturidade da nossa mentalidade, assim, que toca o chão daquilo que nós estamos falando. Então, por isso é tão importante. Por isso que eu estou vendo muita gente também transicionar
para um lugar onde eu só estava falando com a igreja, falando com a igreja, fazendo para a igreja, e de repente eles começaram a tá falando com times de futebol, com grupos de empresários, com artistas. Eles começaram a reunir uma outra galera, estabelecer reino de Deus dentro do coração deles, fora somente das quatro paredes do nosso culto convencional. Sim.